Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Rogério Almeida Chaves. Hoje eu venho trazer para vocês aqui um unboxing de um Blu-ray que eu comprei aqui na Amazon, que é o Blu-ray do Guardiões das Galáxias. Um filme bem legal, divertido. E temos aqui também o famoso aço de ação, Dave Bautista, integrando a equipe aqui dos Guardiões da Galáxia. Eu cortei aqui, vou cortar mais uma vez, vamos abrir o pacote. O produto acabou de chegar agora há pouco pela transportadora. Eu estou aqui fazendo uma bolsa aqui para trazer para vocês aqui. Vou tirar o produto. Chegou aqui novinho em folha. Guardiões das Galáxias. Bem legal, né? Muito bacana esse filme. Já tem um bom tempo que eu tô querendo adquirir esse filme, mas fiz a opção de esperar o momento certo para comprar ele em Blu-ray. Mídias dos filmes da Marvel, DC Comics, eu tenho algumas em DVD, arrependi de ter comprado, porque são filmes que têm efeitos especiais. E o Blu-ray, ele tem uma imersão de som 5.1 DTS, imagem de 1080p, então resolução de alto nível. Então eu acho que vale a pena. Quando o filme é lançado, realmente ele é um pouco caro. Ele fica aí na faixa de 60, 69 reais. E esse filme aqui, para ter ideia, eu comprei esse filme aqui, arrematei ele por R$18,90, frete grátis, porque eu sou assinante do Prime Video. Então eu tenho o benefício do frete por R$18,90, apenas R$18,90. Adquiri aqui o filme Guardiões das Galáxias. Foi uma ótima aquisição. Vou desembalar o Blu-ray aqui com a minha tesourinha preta aqui, né? E aqui, pra ver pra vocês aqui. Olha só que bacana. Temos aqui uma arte interna no disco, como pode ver, e na contracapa temos uma arte interna com os atores Chris Pratt, Dave Bautista, né? Van Diesel aqui fazendo o Homem Árvore aqui, né? E Zoe Saldana aqui interpretando a filha do Thanos, né? A Gamorra. Bem legal esse filme, olha só a arte interna, que legal. Para quem é colecionador, isso tem um... É muito importante, pessoal, para quem coleciona. E aqui a capa, a lombada e o verso. Uma grande aventura da Marvel, um filme divertido. É um perfeito, esse filme é muito bom, né? Muito bacana. E agora falta o volume 2, que eu vou estar adquirindo em breve. E trazendo aqui para vocês aqui. Assim que eu adquirir o volume 2. Feito aqui o unboxing, né, do filme. Filme bem legal. Bacana, é isso aí, pessoal. Vou estar deixando na descrição do vídeo o trailer desse filme, tá? Para quem quiser conferir o trailer do Guardiões das Galáxias. Quem não viu, recomendo que assista. Eu acho que esse filme está disponível no Prime ou na Netflix. Um dos dois canais de streaming está disponível. Vale a pena conferir esse filme, viu? É um filme muito bom. Ok? Então tá aí, pessoal. O unboxing do Blu-ray Guardiões das Galáxias. Primeiramente eu quero agradecer você que assistiu o vídeo até aqui, agradecer pela sua audiência. Vídeo no canal toda quarta-feira, sábado e aos domingos, pontualmente às 10 horas da manhã. Ok? Você que é novo no canal, se interessa por assuntos cinematográficos, descobre o meu canal no YouTube, convido você a se inscrever no meu canal e acione o sininho, que assim que novos vídeos forem publicados, você será avisado pelo YouTube. Quero desejar aos amigos e amigas um forte abraço. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Fui!